Na mágica de hoje, nós vamos utilizar apenas as cores das cards, então a gente, a gente também vai precisar disso daqui. Uma previsão aqui, eu tenho anotado tudo que eu acho que vai acontecer na mágica de hoje. Eu vou deixar essa previsão aqui embaixo da caixinha para que eu não consiga fazer alguma troca ou algo do tipo. Então vamos lá. Como eu disse, na mágica, a gente vai utilizar este baralho aqui e a gente só vai utilizar as cores das cartas, ou seja, as cores vermelhas e pretas. Mas antes, você pode entregar o baralho para o seu espectador misturar, porque eu quero que essas cores fiquem realmente intercaladas. Então vamos misturar as cartas pode fazer alguns cortes pode misturar assim também se ela quiser ela pode jogar as cartas assim na mesa ou espalhar as cartas aqui assim pegar uma quantidade do meio colocar em cima do meio colocar em cima do, de cima e colocar embaixo sei lá pode realmente misturar as cartas e o que eu pediria para que ela fizesse agora é transformar esse baralho é, em três montes em dois montes colocasse Cartas da mesma cor e no outro monte colocasse cartas de cores intercaladas. Mais ou menos assim, depois de misturado as cartas, eu pediria para que ela pegasse um par de cartas e visse as cores delas. No caso aqui, uma carta vermelha e preta. Quando fosse assim, deixasse a carta de canto Depois ela visse de novo Que a vermelha e preta fizesse isso daqui Quando aparecesse cartas da mesma cor No caso aqui, ó, vermelho e vermelho Ela transformasse em um outro monte E quando aparecesse cartas da cor preta Transformasse em outro monte Ou seja, aqui cartas vermelhas Aqui cartas pretas E aqui cartas vermelhas e pretas Então, de forma realmente aleatória Que é vermelho e vermelha Vermelho e preta Vermelho e preta E para que essas cores fiquem realmente intercaladas, a gente pode até misturar mais. Você pode pedir para que o espectador misture mais para que essa sequência das cores fiquem realmente aleatórias, para que não tenha nenhum tipo de ordem ou algo do tipo, que é passar um monte de baixo para cima, fazer alguns cortes para realmente misturar essas cores. Depois disso, vamos fazer novamente aqui, ó, preto e preto, preto e preto, preto e vermelho, e vamos fazer isso com o baralho inteiro aqui, ó. Vermelho e vermelho, vermelho e preto, eu espero que eu não esteja saindo da câmera fazendo isso daqui. Esse aqui é o vermelho e vermelho e vermelho e vermelho. Legal. Essas cartas aqui que estão é, misturadas, as cores a gente pode descartar que a gente não vai utilizar mais e a gente vai utilizar apenas as cartas vermelhas e pretas. Lembra que no começo da mágica eu falei que tinha feito uma previsão? Eu deixei ela aqui o tempo todo de canto. E eu falei que eu tinha feito algumas anotações do que eu achava que ia acontecer nessa mágica. Então, vamos ver a primeira anotação que eu fiz aqui, ó. Aqui tá escrito que o bloco com cartas pretas, ou seja, esse bloco aqui, possui quatro cartas a menos que o bloco com cartas vermelhas. Então, na minha anotação, esse bloco tem quatro cartas a menos que esse bloco aqui. Vamos ver, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez... Cartas, exatamente 10 cartas. Se esse bloco possui 4 cartas a menos, aqui só pode ter 14 cartas. Então vamos conferir: ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14 cartas. Então a primeira previsão foi precisa, foi exata. Mas vamos tentar fazer isso daqui mais uma vez. Vou pegar as cartas aqui, juntá-las novamente e misturar o baralho, para que essa sequência seja realmente aleatória. Então vamos misturar as cartas aqui assim, mostrar para vocês que as cores estão realmente intercaladas e vamos novamente separar em três blocos. Então vamos lá aqui, ó. Preto e vermelho, preto e vermelho, preto e vermelho. vermelho e preto e vermelho e preto legal então novamente a gente separou as cartas em três blocos esse aqui a gente descarta novamente e a gente vai utilizar apenas as cartas vermelhas e pretas aqui eu deixo as vermelhas e do outro lado as cartas pretas aqui na minha previsão como vocês viram estava escrito que tinha quatro cartas a menos é no bloco preto é com em comparação com o bloco vermelho mas não foi só essa anotação que eu fiz aqui do outro lado eu fiz uma outra anotação, escrito. Agora os dois blocos possuem a mesma quantidade de cartas. Eu acho que não deu para ver na câmera, mas é exatamente isso que está escrito. Vamos conferir? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 cartas. 12 cartas no bloco preto. Na minha previsão está escrito que os dois blocos possuem a mesma quantidade. Vamos conferir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 cartas.

Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje ensinarei essa mágica que vocês acabaram de assistir, que é uma mágica bem legal e muito, mas, muito, mais, muito fácil de ser feita. E caso esse seja o primeiro vídeo que você esteja assistindo aqui desse canal, ou então, se você ainda não é inscrito aqui, clica no botão de inscrever-se e ativa o sininho do lado para vocês não perderem os próximos vídeos de mágica e de tutoriais de mágica que trarei aqui pra vocês. E também me sigam lá no Instagram, eu vou começar a postar algumas coisas lá legais para vocês, então me sigam. Para vocês não perderem nada. E lá eu sempre faço alguns anúncios e quando tem aviso sobre o canal, eu anuncio lá primeiro. Então é legal que vocês me acompanhem em outra plataforma para vocês entenderem o que está acontecendo aqui no canal. E caso vocês estejam precisando de um baralho novo ou simplesmente quer mais um para sua coleção, acesse o primeiro link aqui embaixo na descrição que é o site da Koji Cards. Cards é um site de baralhos que possui baralhos de todo tipo, um baralho personalizado, um baralho simples para você realizar seus efeitos de mágica. Tem todo tipo de baralho que vocês imaginarem. E o legal é que lá no site vocês podem utilizar o cupom de desconto do canal para vocês realizarem a compra de vocês, que é EUC10. Então sempre que vocês forem fazer alguma compra de baralho, acesse o site da Koji Cards e utilize o meu cupom de desconto para vocês terem desconto na compra de vocês, certo? Lembrando que é EUC10. E agora sim, sem mais enrolação, vamos pro tutorial da mágica de hoje. Galera, para realizar essa mágica, você só vai precisar fazer uma previsão e um preparo no baralho. Na previsão, você vai escrever que o bloco com cartas pretas possui quatro cartas a menos que o bloco com cartas vermelhas. E a segunda previsão tem que estar escrito que agora os dois blocos possuem a mesma quantidade de cartas. Então depois que você fez essa previsão, você pode deixar ela de canto E o preparo que você vai fazer no baralho É simplesmente pegar quatro cartas pretas E colocar dentro da caixinha Lembra que na primeira previsão estava escrito Que o bloco com cartas pretas Possuíam quatro cartas a menos Do que é o bloco com cartas vermelhas Então, isso acontece porque no começo da mágica Eu tinha tirado essas quatro cartas do baralho Então é só vocês pegarem quatro cartas pretas Tirarem do baralho E deixar o tempo todo dentro da caixinha então, desde o começo da mágica, as quatro cartas pretas estavam lá. Depois de feito isso, a mágica funciona de forma automática. O seu espectador pode misturar o baralho, pode fazer o que quiser. Com eles, ah, e é importante que o seu baralho esteja completo para realizar essa mágica. E quando eu digo completo, são todas as 52 cartas. Se tiver com os dois coringas, você tira eles, tá? Então, o espectador pode misturar. E como eu disse, essa mágica funciona de forma automática porque sempre vai dar certo. Então, vamos fazer aqui ó: para ficar um pouco mais rápido, eu vou fazer com as cartas viradas fácil para cima: ó, vermelha, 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 é vermelho e preta, vermelha, vermelha, vermelha e vermelha. Preta e preta, vermelho e vermelha. E você pode, para deixar a mágica um pouco mais impossível, digamos assim, no meio da mágica, pedir para que ele misture um pouco mais para alterar a sequência das cartas. Mais ou menos assim, para realmente deixar a mágica bem difícil. Ó. Aqui, ó, Porque assim você tá alterando a sequência das cores. né E vamos continuar aqui: vermelho e preta. Preto e preta, vermelho e preto, e você vai fazer isso com o baralho inteiro. Lembrando que você tem que fazer isso sempre passando em duplas, né? Não vai pegar quatro cartas e fa sair fazendo aqui. Ó. Opa, preto e preto é desse lado aqui. Depois que você separou um bloco com cartas pretas, um bloco com cartas vermelhas e o um bloco com cartas vermelhas e pretas, esse bloco aqui. Que tem as cores misturadas. Você vai colocar dentro da caixinha junto com as cartas pretas que você tinha deixado aqui no começo. Então é só você pegar a caixinha e colocar as cartas lá dentro, falando que a gente não vai utilizar por enquanto. E pronto! A mágica, como eu disse, funciona de forma automática, porque no começo dela você tinha tirado as quatro cartas. Então, automaticamente, o bloco com cartas pretas. É, terão 4 cartas a menos do que o bloco com cartas vermelhas. É pura matemática, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 cartas, então, obviamente, se tem 4 cartas a menos que esse, esse bloco aqui terão 16 cartas, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 cartas. Então, sempre a contagem vai bater certinho. E aí, você fala que vai fazer a mágica. Mais uma vez, aí você junta as cartas, pega as cartas que estão dentro da caixinha, agora pegando as quatro cartas que estavam aqui dentro junto, vai juntar todas elas e vai dar novamente para o seu espectador misturar. E ele pode realmente misturar, por quê? Porque agora depois de separar as cartas por cores, elas terão a mesma quantidade de cartas. Então, ó, misturei, posso até mostrar para vocês, ó, as cores estão realmente intercaladas, vou até misturar um pouco mais. Deixa o caixinho um pouco mais de canto. E agora sim a gente vai separar. Novamente eu vou fazer virado fácil para cima para ir um pouco mais rápido aqui, ó. Vermelho, vermelho, vermelho e preto. E você vai fazer isso daqui mais uma vez com o um baralho inteiro. Ah, essa parte aqui você pode deixar com que o seu próprio espectador faça. Não precisa necessariamente você fazer. É legal que o seu espectador participe da mágica. Então você pode dar o baralho para que ele faça isso daqui. E aí, você vai fazer isso com o. Baralho inteiro. Eu acho que eu não cometi nenhum vacilo. Essas cartas novamente descarta. Pode deixar dentro da caixinha ou em cima da caixinha. Tanto faz. E agora é só contar os dois blocos que terão a mesma quantidade de cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 cartas. E aqui no outro bloco também terão 12 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 cartas. 12 cartas. E é assim que vocês realizam a mágica de hoje. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em você para não perder mais nenhum vídeo. Se vocês quiserem comprar um baralho novo, acesse o primeiro link aqui embaixo na descrição e utilize o cupom de desconto do canal que é EUC10, certo? Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.